Tuir cálculo o Ministério Finanças que ataque proposta orçamento ne be coa o seu Ministério no Secretário de Estado Sira, a tu reforça fundo contingência ne, se precisa tan, no ne vai ingira to atingi montante to conhito no resin. Governo bele responde ba calamidade ne be nação a soro. Vice-Ministra Finanças Sara Lobo Brites reconhece orçamento contingência da dão ne la suficiente a tu responde ba situação de desastre natural ne be acontece e alorong hat fulan abril tinang ne. Tambah ne persija reforsa tan orsamentu balung, kodi nune governo beli responde ba desastre natural nebe akontese ya tinang idane. O reforsa nube maka seus deputados sira propõe, se aumenta montante e reserva contingência, tanto o Ministro de Finanças, mas o ainda dele pronuncia que ata ita precisa to recan reforça sira por volta 3%, então 3% ne corresponde ba montante da por volta de 64 milhões e agora né, a me quantifica ela, proposta ser bem maca se os deputados sira aprova por sei não mais nem bem maca sira sei aprova tanto reserva contingência nem bem maca ita e 19.163 a proposta ser sei aprovado ita reta ona 23.563 Nós agora me reenrela a proposta na Rira, bem, mas agora sei aprova tão. E mais ou menos se retam a aprovação, roto, mas aí também atinge mais ou menos por volta 60.282.000. Tanto a América está querendo na tom para o governo ver a tua, vai a situação. Calamidade na mesma que afeta a Itania, o país. Antes, o ministro de Finanças, Rui Gomes Ateten, da Daune, ia de fundo contingência to consano resinen, não é la suficiente para o governo a tu responde para desastre natural, não é se precisa tan orçamento balung, nebe se la usa tan e atinang idane nerohan. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.